No tag de volta aí, galera, vamos falar sobre três assuntos aqui. Primeiro, sobre a contratação de um jogador que está muito próxima de ser concretizada, dele mesmo, Orejuela. E galera, também vamos falar aqui sobre a questão de Walter Kannemann, se ele vai jogar ou não, o porquê que ele vai ou se ele não vai jogar, porquê que ele está tanto tempo sem jogar. Vamos explicar tudo o que está acontecendo. E galera, vamos falar também sobre dois clubes que estão interessados em tirar Jean-Pierre do Grêmio. Jean-Pierre, a gente sabe que é um jogador super acima da média e já tem times de olho nele. Então, vamos falar sobre tudo isso agora. Então, gurizada, vamos começando aí pelo Orejuela, que foi o seguinte: o presidente do Cruzeiro falou sobre aí a venda de Orejuela, que ia ser vendido pelo valor de 3,35 milhões de euros, o equivalente aí a 21,6 milhões de reais, porém, este valor seria parcelado em até de 2021 até 2022, começando em março de 2021 a pagar e indo até dezembro de 2022. Porém, o presidente do Cruzeiro está aos prantos, precisando de grana e tentando fazer a venda dele e de mais atletas o quanto antes para fazer dinheiro em caixa, para estar ajeitando a situação financeira do Cruzeiro. Então, por isso, o presidente deu uma entrevista, ele falou para a rádio Itatiaia sobre essa situação e ele falou o seguinte, tá? No entanto, ó, o Grêmio poderia começar a pagar agora, ou melhor, teria como pagar agora à vista com desconto. Esse foi um pedido do presidente, o Sérgio Rodrigues, do Cruzeiro, que falou que o Grêmio poderia estar pagando agora com desconto, porque eles estão precisando desse dinheiro. E claro, a mesma coisa, é ser 50% dos direitos econômicos aí do jogador Orejuela. E o valor também dos 150 mil euros que já tinha sido pago pelo empréstimo até o final do ano já seria abatido. E o presidente, então, ele falou que admite, né, ele dar esse desconto. Não foi falado ainda qual é o desconto, falou que não pode ser um desconto também muito enorme, tem que ser um desconto dentro do mercado aí, dentro da realidade financeira do clube. Então, ele falou o seguinte, ó: o desconto muito alto é exagero. Claro que para a negociação, para que a negociação ocorra, tem que ter um desconto. Porque vale lembrar que a forma de pagamento hoje, caso o Grêmio queira pagar pelo Orejuela, começa no final de março e só termina em dezembro de 2022. Nossa necessidade de caixa é eminente. E se eu fizer um adiantamento em um banco, por exemplo, ninguém vai dar de graça isso para nós. Então, havendo um desconto, esse abatimento vai ser compatível com o que o mercado tem. E falou o seguinte: a gente já simulou essa operação em alguns bancos e vamos fazer uma coisa compatível dentro da realidade, mas pelo menos para poder usufruir do dinheiro agora. Porque a gente acha que o empréstimo, da forma que foi feito, foi muito ruim para o Cruzeiro, dando a opção de um empréstimo ser feito com a opção de pagamento durante 2 anos para frente. Isso não é uma coisa que ajuda o Cruzeiro, ainda mais neste momento. Então o Cruzeiro se sentiu muito mal, né, por ter emprestado o Orejuela dessa forma e ter feito esse contrato para com essa opção de compra parcelada em até 2022. Agora está com o Grêmio para pagar esse valor com desconto. Quem sabe esse desconto seja de, ao invés de 3,3 milhões, seja 3 milhões. Quem sabe seja isso. Se o Grêmio tiver bem para pagar, acredito que vai fazer a compra deste jogador. E eu acho que faz muito bem aí o Grêmio se conseguir, porque já ganha até um desconto aí na compra de Orejuela, né? E galera, sobre o Kannemann é o seguinte: ele ainda não está 100%, ele treinou hoje com bola, mas não foi relacionado para o jogo contra o Guarani. O Kannemann não joga desde o dia 5 de novembro, quando o Grêmio enfrentou o Juventude lá no Alfredo Jaconi pela Copa do Brasil. Depois de ter sido convocado pela seleção argentina, ele foi preservado contra o Corinthians,
e também contra o Goiás, e estava suspenso para o confronto de ida no Paraguai. Como seu substituto, o Renato deve escolher o zagueiro David Braz, que vem revezando a posição com o jovem Rodrigues na ausência do titular Kahneman. Então, o Kahneman ainda vai ser poupado nesse jogo, ele já tá treinando, já tá voltando, então como o Grêmio já segue bem, né, cara, praticamente passamos de fase, né, só falta agora, estamos por um empate, então o Grêmio não vai ter Kahneman ainda na quinta-feira agora. O time que poderemos ter é Vanderlei, Vitor Ferraz, Jeromel, David Braz e Diego Barbosa, meio de campo com Maicon, Matheus Henrique, Jean-Pierre, e na frente Luiz Fernando, PP e Diego Souza. E, pra finalizar, dois clubes brasileiros querem tirar o Jean-Pierre do Grêmio. Sem dúvida nenhuma, Jean-Pierre vem sendo um grande destaque do Grêmio, isso a gente não tem dúvida nenhuma, inclusive com o retorno dele aí, jogando muita bola aí depois daquela parada dele, o retorno, vindo e parando, agora de vez, teve uma sequência da hora e tá jogando muita bola, e isso aí os clubes estão todos de olho. A gente vê que é um jogador que deu uma cara nova pro Grêmio, o Grêmio tá como tá hoje por conta dessa peça fundamental chamado Jean-Pierre. E dois clubes estão muito interessados em tirar ele do Grêmio. É, galera, dois clubes já estão de olho aí no Jean-Pierre. A gente já sabia de um deles, que era o Palmeiras. O Palmeiras é um clube que já tinha tentado dar um pacotão de reforço aí pro Grêmio, caso o Jean-Pierre fosse, mas não tinha dado muito certo. Mas eles ainda estão de olho e ainda vão tentar fazer uma proposta. Então, a gente vai ter que ficar de olho. Vamos, cara, o Ramildão, segura aí que o Jean-Pierre não pode sair, tá? E além do Palmeiras, o outro clube brasileiro que tentou a contratação com o Jean-Pierre, o clube em questão foi o Atlético Mineiro, que procurou informações sobre o jogador, mas já desistiu, porque o Grêmio se manteve firme e não quis vender. Então assim o Jean-Pierre ficou na arena e dando aí excelentes resultados, e além disso o meia já é cotado para vestir a camisa 10 da Seleção Olímpica de 2021. Então os dois clubes brasileiros que tentaram tirar aí o Jean-Pierre do Grêmio, é o Palmeiras e o Atlético Mineiro. Palmeiras que ainda não desistiu, tá? O Atlético Mineiro, ao que parece, já não quer mais. O Palmeiras eu acredito que vá tentar ainda para a temporada que vem. Então, Romildo que segure esse garoto aí. Romildo que segure, e não duvido do Atlético Mineiro ou até outro time tentar ainda o Jean-Pierre, principalmente depois dessa maravilhosa temporada que ele tá fazendo pelo Grêmio, que os clubes já estão de olho e estão vendo, ó, o cara muda o time, hein? Esse cara muda o time, é o jogador que a gente precisa. Então, o Grêmio tem que seguir firme, deixar o Jean-Pierre aqui e vender ele, quando for vender, pra fora, pra fazer muita grana, e não vai liberar esse jogador pra outro time brasileiro. Beleza? Então é isso aí, as notícias foram essas hoje. Cara, eu tô fazendo no meio do jogo do co-irmão lá. Logo, logo já vou dar uma assistida, dar aquela secadinha básica. Vamos, que o Boca tem que fazer o crime hoje, hein? Valeu, gurizada! Se inscreva no canal, deixa aquele likezão que fortalece demais. Até o próximo vídeo. Falou e fui!